Pode ficar aqui, sou eu quem vou partir. O que a gente construiu não é preciso dividir. Precisamos de um tempo em relação a nós dois e depois decidimos o final. Espero que seja um final feliz. Se o nosso amor se acabar, eu de você não quero nada. Pode ficar com a casa inteira e o nosso carro. E você eu vivo e morro, mas essa casa eu só vou levar meu violão e o nosso cachorro. Não, Tony. Vai.